Olá, você ligado aqui na Consoles e Jogos Brasil, em Gileo que vos fala! E hoje vocês me acompanham em mais um episódio aqui no jogo Paper Mario The Origami King, o Rei Origami. Bom, eu não posso passar por aqui a não ser que eu possa voar. E eu não vou, e eu não vou querer cair nesse buraco. Mas talvez exista uma maneira de consertar isso. Claro que existe uma maneira. Olha, o que, que é isso? Eu ganhei uma bolsa. Uma bolsa de colorful scraps, de pedaço de papel colorido. O que cai das árvores. Quando eu bato nas árvores, eu derrubo pedaços de papel coloridos. Tá tudo aqui é feito de papel, claro, não brinca. E eu posso usar esse papel. Ah, entendi. Porque tem um rasgo no papel aqui. E tudo é feito de papel. Então eu posso usar o papel para consertar o mundo que é construído de papel. Então agora eu posso bater nas árvores e coletar os papéis que caem para colocar na bolsa que eu ganhei. Mais uma novidade! É o que a gente espera de Paper Mario. Olha só que legal. Agora eu virei um aspirador de papel. Eu vou passando próximo aos papéis e eu vou sugando. Tem papel azul, tem laranja, tem verde, roxo, azul claro, azul escuro, tem vermelho, verde. Eu acho que são essas cores, não identifiquei mais nenhuma. Bom, se minha bolsa tá vazia ou se ela tá cheia, vai mudando a cor dela. Então, se a bolsa está vazia, se não tem papel dentro da bolsa, a bolsa fica ali no canto superior esquerdo da tela, com um círculo vermelho. Você vai pegando o papel, a cor vai mudando para laranja, amarelo, verde, indicando... Ah, agora eu vou ter que apertar o ZR. Você aperta o ZR, ZR, push ZR, pull ZR. Mas você não precisa fazer esses sons, tá? É só apertar o ZR. Só que fazendo o som é mais divertido. Então você joga e pull ZR. Olha que legal, cobri ali e a gente pá ZR. Joga de novo, olha que legal, vai caindo certinho. O papel ele vai caindo certinho. Olha, ganhei moedas de papelão. Isso funcionou? Sim, isso funcionou. Funcionou dessa vez, mas não vai funcionar, obviamente, só dessa vez. Vai funcionar. Eita, nós! Olha quem está aí, a Olivia! Eu espero que você se lembre desse momento. Ai, talvez você possa me ajudar, legal. Eu vou passar rapidamente os diálogos, porque não tem tanto interesse assim. O que for mais interessante nos diálogos, eu vou falando pra vocês. Então nós caímos aqui. No vídeo passado eu mostrei pra vocês, meu vídeo passado foi o primeiro vídeo sobre o jogo. Mostrei o começo do jogo, tá, muito melhor assim. Muito obrigado, Mario. Onde nós estamos? Não tem ninguém em volta pra gente perguntar pra onde a gente tem que ir. É, então a gente vai ter que explorar a área. Eu não sei se eu posso ajudar muito, mas se precisar, aperta o X que ela ajuda. Cheguei em algum lugar, você não sabe o que fazer, você aperta o X. O X é o botão de cima, que eu estou jogando no Nintendo Switch. O X é o botão de cima, é onde é o Y no Xbox e onde é o triângulo no PlayStation. O X em cada videogame fica num lugar diferente, não sei por que essa palhaçada. Olha a minha bolsa verdinha e brilhando, ela tá brilhando verde e azul, indicando que ela está cheia de papel. Aliás, quando a bolsa se enche, faz até um barulhinho aqui. Ah, um desses aqui? Isso significa que meu irmão ainda está dobrando o mundo todo. Isso é uma notícia ruim. Porque o mar é feito de papel, olha só, o mar ele é um papel pintado. E o irmão da Olivia... Ele faz origami com o papel, ele dobra o papel. Nossa, que louco! Você bate com o controle aqui, você mexe o controle e bate nesse mesmo movimento que as mãos estão fazendo. Nossa, esse jogo é incrível. Mal começou o jogo e a gente vê novidades aí o tempo todo. Ganhei a bolsinha, agora eu posso bater com o controle para derrubar uma árvore. E achei o meu primeiro mushroom, meu primeiro cogumelo, o cogumelo clássico do Mario. Mario, eu já ouvi falar disso, isso é... É um recurso precioso para sua aventura. E eu posso ver todos os itens que eu coletar no menu apertando mais aqui.
Aperte o Y e selecione o item para usar, ou também posso apertar o Y que eu tenho acesso rápido ao meu menu. Bacana, muito bom esse jogo. Aqui apertando apertando mais eu consigo ver todos os meus itens, que no caso, um item só que eu tenho. É só um item que eu tenho. E tem itens úteis ali. Eu achei que todo item seria útil aqui na bagaça. Bacana, vamos continuar explorando enquanto você deixa o seu like no vídeo. Não esqueça. Ah, que vista linda. Poderia ficar aqui olhando pra essa montanha. Espere. O que é aquilo? Ali é as paredes do castelo da Princesa Peach. O irmão da Olivia fez o castelo voar pelo ar. Então se foi, o castelo se foi. Olha o castelo onde tá, o castelo tá... Wait! Espere! Olhe lá onde está. Tá no topo daquela montanha distante. E tá preso, tá amarrado por fitas coloridas. Meu irmão ainda deve estar lá com a Princesa Peach. Eu preciso pará-lo, né? Porque ela é a irmã, ela tem essa... Ah, falando de irmãos, eu vi o chapéu verde caindo no buraco quando onde o castelo estava. Eu sinto muito. O chapéu verde é parecido com o seu. Tudo uma tradução livre aqui. Bom, ela tá falando do Luigi, porque o Luigi veio pra cá comigo e ele sumiu. Bom, a gente precisa voltar logo, precisa correr e voltar lá pro castelo. Precisa procurar o irmão da Olivia e o irmão do Mario também. Os dois estão desaparecidos. Olha o bloquinho de save, o bloquinho de save clássico. No Nintendo Wii, no Paper Mario do Nintendo Wii era assim, no Paper Mario do Wii U era assim. Clássico demais. E como eu disse, não esqueça de deixar o seu like no vídeo, que é muito importante. Clica no gostei e inscreva-se aqui no canal CJBR Consoles e Jogos Brasil. Lembrando que eu sou o Léo, Engileu ou Leonardo, me chamam aqui das três maneiras. Então você que não tá inscrito, inscreva-se. Você que já tá inscrito, verifica o sininho se ele tá ativado aí, é muito importante. O sininho tá ativo para você não perder nenhum vídeo. Não perca essa série aqui que eu garanto que vai ser muito legal. E tem umas vozes aí sussurrando, ó. Alguém com... É, uma pessoa flat, né? Uma pessoa plana, fina. Alguém com bigode, martelo legal. Então tem sussurros aqui. E tem espinhos ali também, né? Olha só, temos espinhos aqui. Um buraco, vamos tapar o buraco com meus papeizinhos coloridos. Quando você tapa o buraco, depois tudo fica da cor do que é ali onde o buraco apareceu. Nossa, muito legal esse jogo. E eu vi muitas críticas, pessoas criticando o jogo, que não era tão legal assim. Pelo menos por esse começo, esse é o meu segundo vídeo sobre o jogo, eu tô adorando o jogo, tô achando ele realmente muito bom. Bom, eu imagino que eu tenha que encontrar alguma coisa aqui, porque eu estou ouvindo aí pessoas sussurrando, estou ouvindo sussurros. O que indica que tem gente por aqui, mas essa gente tá onde? Preciso achar. E o espinho espinha mesmo. Não é porque é de papelão que ele não espinha. E eu me matei aqui o jogo todo pra conseguir por volta de umas 500 moedas. De repente eu acho ali um saquinho com 1000 moedas. E agora eu tenho praticamente 3 vezes mais moeda do que eu tinha no começo do vídeo. Mais do que isso, aliás. Gente, eu tô ficando maluco aqui, não tô entendendo. Tem um sussurro, significa que tem alguma coisa. Eu acredito que não são pessoas. Eu acho que a última coisa que eu vou encontrar no meio dessa floresta maluca, a última coisa que eu vou encontrar vai ser uma pessoa. Então eu imagino que seja, sei lá, um bicho, algum bicho de papel. Lembrando que agora nós temos, pela primeira vez na história de Paper Mario, nós temos duas raças de seres de papel.
Nós temos a raça Flat, que é o Mario. Ele é um pedaço de papel cortado. Opa! Você ouve essas misteriosas vozes? Tá, não me ajudou em nada no final das contas. Então o Mario, ele é um papel cortado e pintado. Ele é basicamente isso, é um personagemzinho de papel. E aí tem os outros, que são origamis. Aí é o papel dobrado, são duas coisas diferentes. E o rei Origami, que é feito de papel dobrado, assim como a sua irmã, não aceita as pessoas flats. Então todo mundo, porque o Mario é um papel que não é dobrado. O rei Origami não aceita alguém que não seja de papel dobrado. Então todo mundo tem que ser papel dobrado. Então o rei Origami, ele tá capturando todos os seres e está dobrando esses seres numa nova forma, numa nova geometria de origami. Então ele quer que... Nossa, tem uma bola ali de um papel metalizado lá em cima. Olha que legal. Bom, em algum momento a gente vai conseguir chegar ali em cima com certeza. Deixa eu dar uma olhada aqui em volta pra ver se eu não esqueci nada. Tá, só esses papeizinhos aqui, mas eu já tô com... Eu já tô até com a minha bolsa cheia. Só voltei ali pra ver se eu não tinha deixado nada. Atrás de uma árvore, quem sabe. Alguma coisa aí não ficou pra trás. Bom, vamos continuar aí o caminho. Um tronco de árvore aqui quebrado. Curioso, parece que alguém até cortou ali a árvore. Dá pra explorar. Aliás, o jogo se baseia muito também na exploração. Você vai ter que explorar bastante. Eu não sei nesse momento o que eu tenho que fazer. Deixa eu puxar aqui. Caiu uma moeda, só que essa moeda é de 10. Vale por 10 moedas. É uma moeda de 10. Eita, nós! Folhas caíram. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 folhas. Coincidência? Não sei. 10 folhas caíram. E aí, o que eu tenho que fazer? Tá, é um jogo da memória. Então comecei errado. Vamos fazer certinho aqui, então? Não acertei, eu tenho que descobrir onde estão as coisas, coraçãozinho. E aí a gente vai lembrando, opa, a bolsinha eu já sei onde tá. É o segundo aqui, bolsinha com bolsinha colorida, pronto. E eu ganhei uma bolsinha de, not bad, não era de moedas? Ué, não entendi, achei que era uma bolsinha de moedas. Bom, moeda eu também sei onde tá, 10 com 10. Ué, não entendi, o que que era aquela, será que era... Não, também não era vida, porque eu tô com 45 de 50, isso é vida! É um Shriveled Mushroom, como é que eu vou traduzir isso? É um cogumelo murcho. Cogumelo murcho, 100 moedas aqui, hein? Agora não tem mais como errar. 100 moedinhas, é um papelão bem grosso. Eu não entendi o que, que era aquela bolsinha que eu peguei. Ah, era papel? Ah, papel, verdade. A bolsinha era aquela bolsinha colorida. Eita, nós, a estrelinha! Por essa vocês não esperavam, eu também não esperava. Eu não lembro de ter estrelinha, que o pessoal fala da imortalidade, mas não é da imortalidade, é da invencibilidade. Porque você se torna invencível, não imortal, porque você pode morrer. Você cai num buraco, por exemplo, no Mario, você pode morrer. Você não é afetado por espinhos, por exemplo, por inimigos, mas você pode morrer com a estrela da invencibilidade. Não lembro dela aparecer no Paper Mario do Wii U, e nem ela aparecer no... Que tem uma série completa do Paper Mario do Wii U. E nem ela aparecer no Paper Mario do... Não, mentira. Tem a série completa do Paper Mario... É do Wii U, do Nintendo Wii, que eu não fiz série completa. Não sei porquê, deveria ter feito, porque é muito bom. Eita, nós! Achamos aqui uma flor de fogo. Essa não é murcha, essa é apagada. Achamos uma flor de fogo apagada aqui. Bacana, legal, então, explorar também... nas árvores, porque você pode encontrar itens importantes. Como eu falei, é um jogo também de exploração, que você tem que explorar... Eita, nós, o que, que é isso? Uma flor! Caiu uma flor na água! Vamos ver... Olha! A flor se revigorou... Nossa, que curioso! Isso faz sentido dentro da história do origami. Vocês viram que a flor caiu, a flor tava murchinha, e na água ela se revigorou. E eu achei um cogumelo murcho, que deve se revigorar
na água. A flor de fogo estava apagada, não estava murcha. Ela não vai acender na água, não? Ou será que vai? Olha o sonzinho, musiquinha e tudo aqui na bagaça. Ah, vamos ver mais uma vez aqui para ver. É, há uma tendência. A Birdo, olha a Birdo, ela tá apagadinha, tá vendo? Sem cores. E ela é flat, a Birdo é flat. E ela sai revitalizada quando ela cai na água. O jogo tá me ensinando alguma coisa. Ele tá me dando uma dica. Olha, eita nós, agora, eita nós. Caiu o troncão e liberou uma passagem ali para mim. E é, coisas muito estranhas aconteceram, né? Estão acontecendo, é verdade. Realmente coisas muito estranhas estão acontecendo. Puxei ali o cipó da árvore e começaram a cair coisas lá no fundo. Mas o jogo, no final das contas, ele tá me ensinando algo, ele tá me dando uma dica. Ele tá mostrando, olha, coisas que estão amassadas, estão desbotadas, elas se recuperam na água. Estranho, geralmente as coisas se desbotam quando você coloca na água. E não o contrário. Mas tudo bem, aqui é uma água mágica, é a água do Paper Mario. E esse papel metalizado aí? É tipo uma pinata. Tinha um jogo Viva Pinata, lembra? Que era ruim, aliás. Eu lembro que eu joguei isso aí, acho que no Xbox 360. Fiz vídeo na época. Mas não lembro de ter gostado muito desse jogo, não. Parece o estilo. O tipo, não é bem uma pinata, vai? Não é aquela pinata do Chaves. Mas mais ou menos isso. Provavelmente quando eu puxar o cipó, a bola vai se abrir. Não, quebrou! Quebrou o cipó aqui, cipó. Eita, nós, caiu a fada sininho aqui. Que é isso? É um triângulo. Ah, peraí, agora sim. Agora eu vou poder usar o braço das mil dobras. Olha que legal, eu posso agarrar e eu posso murchar usando o sensor de movimento do controle. Muito bom esse jogo. Que é isso, gente? Ó, mini melancia? Deixa eu ver o que que é. O que que é isso aí que eu não sei? É uma semente. Uma semente murcha. Ah! Uma semente que ela deve. Bom, ela tá murcha. Então vamos ver aí como é que eu vou usar essa semente. Provavelmente vou ter que usar ela na água. Em algum momento eu devo chegar numa água. Eu imaginei que água seria o inimigo aí no final dos papéis. Mas não, pior que não. Não tá se... Eita, caí sem querer, gente. Eu queria chegar bem pertinho pra jogar o meu papel. Tô perdi 7 de vida. Vamos jogar papelzinho, eles vão. Ó, preciso chegar mais pertinho pra jogar lá do outro lado do buraco. Senão eu não vou preencher esse buraco nunca. O buraco é muito grande. Eu queria chegar pertinho, me lasquei, caí. Nossa, eu tô ganhando muitas moedas. E até agora essas moedas não estão servindo pra absolutamente nada. Mais 1.000 de moedas. Ah, agora eu tô entendendo. Então o saco marronzinho. Ah, esse saco colorido é saco de papel, ó. Ah, é isso mesmo, é isso mesmo. Saco coloridinho é o saco de papel. Porque está cheio de scraps, de pedaços. Scrap tinha no Orkut, lembram? Você tinha o scrapbook no Orkut? Então, eita nós temos aqui o saco, a bolsa colorida, que é a bolsa com papel, e a bolsa marrom, que é a bolsa com dinheiro. Se teremos outras bolsas, eu não sei. Não tá parecendo uma chaleira isso aqui, não tá? Não sei. Será? Isso tem que ter alguma função. Uma madeira com uma geometria excêntrica como essa, eu imagino que tem alguma função. Tem três árvores também diferentes aqui, que eu já bati também, não acontece nada diferente. Jogar o papel aqui, o papel se dissolve na madeira. Da madeira veio, a madeira retornarás, porque o papel ele é feito de madeira. Se eu não me engano, eu tinha uma referência. Se eu não me engano, era 24 árvores que você precisava, em média, para ter uma tonelada de papel. Então você usa a madeira, usa as árvores, usa a celulose. Celulose é um polímero, é uma fibra, é um polímero, como uma fibra, assim como o nosso DNA, que também é um polímero e parece uma fibra. E eu voltei para o mesmo lugar, isso aqui tá muito estranho. Então a partir da celulose das árvores é que a gente faz o papel. As árvores, no geral, elas conseguem até ser bem altas, são bem resistentes, porque as árvores têm. Esse lugar parece similar. Talvez as coisas mudem se a gente simplesmente continuar. Se a gente continuar. Então vamos continuar para ver o que acontece. Então a árvore ela é dura por causa da lignina. A lignina é uma resina que compõe a madeira, entre aspas, a madeira mesmo da árvore, é uma resina. Então você tem a lignina que deixa a árvore dura e você tem as fibras de celulose que dá resistência. No final, a árvore não é muito diferente de uma prancha de surf. Você tem a resina, geralmente é resina
resina poliéster que você usa para fazer a prancha de surf, dentro você tem as fibras, só que geralmente fibra de vidro e não fibra de celulose. Então não é muito diferente na sua concepção uma árvore de uma prancha de surf. Não é muito diferente. Bom, isso não está nos levando a lugar nenhum. Então é melhor a gente parar um pouquinho e espairecer a mente. Você sabe, né? Sentar num lugar, em algum lugar plano, com uma luz perfeita. Como esse lugar aqui, essa árvore cortada aqui, que parece uma chaleira. Parece o vovô chaleira. Eita nós! Caraca, quase morri do coração agora. Hey! Quem está aí? Who's there? Sou eu! O Mario! Que Mario? Eita nós! A árvore! Eu não posso sentar na cabeça do Grand Zap, é o nome aí desse... Ah, tá falando que eu não posso sentar na cabeça, é uma pessoa, é um ser aí. E é a cabeça dessa pessoa. E é o ancião dessa floresta, tenho que ter mais respeito. Porque essa árvore aí cortada é a árvore mais antiga dessa floresta, parece. É a maior. E essas árvores aí parecem mulheres, né? Parecem árvores femininas, não parecem? São árvores femininas. E aí, deixa eu ver o que, que vai acontecer. Ah, é um vovô, é a árvore vovô. É isso mesmo. Muito obrigado, queridas. Você, jovem. Ah, tá perguntando se eu... Que eu sou de papel plano, né? Que ele falou. Ele falou que vai me ensinar algumas maneiras, porque fizeram isso com ele. Cortaram ele. Então, pessoas feitas de papel passaram por aqui e cortaram essa árvore. Olha lá, cortaram a árvore. They cut him down. E ele tá muito doido por causa disso. E ele tá bravo com pessoas feitas de papel. E fala, shame on you, vergonha, que vergonha. E a propósito, você precisa da permissão do vovô. Se você quiser sair. Senão você vai ficar aqui pra sempre. Eita, nós. Pra sempre? Eu acho que isso significa muito tempo. E eu não tenho como lidar com isso, não. E ela tá falando agora, a Olivia tá falando que a gente não tá com as pessoas que fizeram isso com o vovô. A gente, na verdade, tá atrás dessas pessoas. E ela tá falando, eu nem sou uma pessoa de papel plano. Eu sou um origami. Origami, você disse? Ah, que meus olhos não são mais como costumavam ser. Bom, se o que você diz é verdade, então talvez você possa me ajudar. Se você encontrar um jeito de restaurar a minha energia, eu posso deixar vocês dois saírem deste lugar. Isso é muito generoso da sua parte. Eu só queria saber como restaurar a sua energia. Como que eu vou restaurar a sua energia? Bom, de qualquer maneira, a gente precisa ir embora e a gente vai fazer o melhor pra ajudar. Eu imagino que vocês vão ajudar. Então vai deixar a gente ir embora. Legal. Pelo jeito a floresta é mágica. E se a gente... Olha lá. A mágica saindo. Ah, a neblina saiu. Ah, agora tem mais luz. Aí está. Agora você pode seguir o seu caminho pra montanha. Só não vague muito longe. E a gente precisa achar uma coisa chamada semente da alma. Eu achei uma semente, só não sabia que ela era da alma. Isso é a única coisa que pode ajudar o vovô a recuperar a sua energia. Boa sorte. Muito obrigado pelos votos. Eu já tenho uma semente aqui. Eu não sabia que era a semente da alma. Você tem alguma coisa pra mim? Tenho, mas não é a semente da alma, é a semente murcha. Mas é a única semente que eu tenho. Então eu vou dar essa semente mesmo. Por falta de outra semente, vai ser essa semente mesmo. Isso está funcionando? Como você se sente? Não, não é isso. É, ele me devolveu a semente, mastigou e me devolveu. Ele falou, o que é errado com essa semente? A Olivia falou, o que tem de errado com essa semente? Semente é uma semente. Por que você não quer essa semente? Você também está cheio de frescura para quem acabou de ser cortada, hein, vovô? Não quer essa semente, não? Muito bom esse jogo, muito legal. É só uma pena que não esteja... Nem faz sentido falar em dublado, né? Porque a gente não tem vozes aqui.
não esteja legendado em português do Brasil. E eu ainda, essa versão que eu comprei, eu comprei aqui a versão europeia. Tem a versão americana, que geralmente vem aqui pro Brasil a versão americana, mas eu comprei a versão europeia na esperança de ter a legenda em português de Portugal, que já ajudaria nos vídeos aqui pra ser mais acessível pras pessoas. Eita nós, olha os que apareceram aí. Mesmo a versão europeia não tem o português nem de Portugal. Mas a Nintendo voltou pro Brasil, quem sabe as coisas não melhoram. Ah, já faz um tempo desde a nossa última batalha, né? Verdade, faz um tempo. Eu vou te lembrar como isso funciona. Me lembre, lembre-me. Line them up, eu tenho que colocar eles em linha de novo. Bom, isso parece familiar com o que você já fez, lembra? Colocar eles em linha, os soldados dobrados. Eles vão ser arranjados. Lembra como movimentar os anéis? Lembro. Posso escolher o anel. Escolhendo o anel, eu movimento sentido horário ou anti-horário. Nice work! Bom trabalho! E agora que eles estão em linha, eu escolho uma arma que ataque em linha. Que no caso é a bota. São as botas. O martelo, ele ataca uma área retangular. A bota ataca em linha. E, legal, eu uso a bota. Quando eles estiverem todos em linhas, beleza, eu vou pular neles. Meu ataque pode ganhar 1.5 de ação. Você tem que apertar o A as you land, assim que você aterrissar sobre a cabeça deles. Então, legal. Pra eu ganhar mais potência no meu ataque, quando eu estiver caindo na cabeça deles, eu tenho que apertar o A. Vocês viram que o primeiro ataque valeu 11, porque eu demorei um pouco pra apertar o botão. Depois valeu 12, 12, 12. Ah, perfect! Line up. Consegui. Bacana. Então consegui, já tinha feito isso aqui. Last wave. É a última onda agora. Tá, esse é mais uma onda aí. Legal, eles foram mexidos. Line them up. Eu já tinha feito isso na minha primeira batalha. Não sei porque que tá me explicando tudo de novo. Mas vamos lá. Vamos. Mas é bom, né? Às vezes eu direto faço isso aqui. Posto o primeiro vídeo. Eles estão na posição perfeita, eu posto o primeiro vídeo pra mostrar o jogo e aí às vezes leva um tempinho pra fazer a série completa. Então é legal pra você relembrar. Legal, posso usar o comando de ação com o martelo também. Você vai ver um brilho por detrás do martelo e você tem que apertar o A quando o brilho estiver mais brilhante. Você tá pronto? Estou pronto. Então vamos ver. Então aqui é diferente, hein? Pra apertar o botão na hora certa. Ah, mais ou menos a mecânica que a gente tinha no Nintendo Wii U. Só que no Nintendo Wii U você tinha que ter as cartas pra atacar. Criava uma mecânica interessante desse jogo com cartas. Então você precisava ter as cartas, diferentes cartas pra atacar. Você tinha cartas melhores, cartas piores. Aqui eu não tenho as cartas, eu tenho armas. Mas pelo jeito, eu terei, pelos slots que eu já vi no jogo, eu provavelmente teria armas alternativas pra usar. Não que eu vou ter uma outra arma. Tá, eles soltaram um monte de confete. Quando eu derrotei, eu posso usar esse confete pra consertar esses buracos que eu encontro por aí. Legal, bom negócio. Eu derroto os inimigos e ainda ganho os confetes. Legal, então não necessariamente eu vou ter uma outra arma. Uma arma diferente. Ah, tá tendo um mau pressentimento sobre isso. Não necessariamente eu vou ter uma arma diferente de um martelo ou... Ah, o sapato é porque eu pulo em cima dos inimigos, como o Mario sempre faz. Não necessariamente eu vou ganhar uma outra arma, como uma espada, por exemplo. Mas eu devo ganhar um sapato diferente, talvez as Iron Boots, que eu ganhei... Boots, né, pra não ser outra coisa. É, que eu ganhei, por exemplo, os sapatos de aço. De ferro, né, porque é Iron. Se fosse aço, seria Steel. Então talvez... Eita, mais um lazarento. Toma uma retada na cabeça, que aí ele já começa com dano. Talvez eu ganhe uma bota de aço, talvez eu ganhe um martelo de aço, um martelo mais pesado, alguma coisa assim. Eita, nós. Tá, legal. Agora... Ah, não. Eles se espalharam, falou que eles se espalharam, não tem como eu alinhar eles em um movimento só. A Olivia tá dizendo. Legal, então apareceu escrito lá, ó, que eu tenho dois movimentos de anéis, tá vendo? Ring moves. Eu posso movimentar esse anel duas vezes, porque não tem como eu alinhar esses bichos movimentando um anel só. Então eu posso, então as batalhas vão começar a ficar mais complexas. Claro que a linha de aprendizagem, ela é suave. Então lá, mexi um anel, beleza, eita nóis. Vou pro outro anel, tem tempo pra eu fazer isso, mas até que é bastante tempo. Great lineup, eu coloquei todos em linha. Vai ter algum momento que você tem vários
seres aí, numas geometrias bem complexas, e talvez eu não consiga colocar todos em linha, e aí eu vou ter que dar mais do que um ataque. Com um ataque aqui, eu resolvi tudo. Talvez em algum momento eu vou ter que... eu vou levar algum ataque pra ter uma outra oportunidade de atacar de novo. Bacana, já está ficando mais complexo aqui as batalhas do jogo. O jogo tá evoluindo muito bem. E olha só que bacana. É, o jogo começou com a gente tendo que usar os braços lá, os braços das mil dobras. Tudo isso tem base no origami, qualquer hora eu conto isso pra vocês. Só que não, eu usei lá no começo, praticamente não tive que usar, mas usei duas vezes só. Duas vezes só que eu usei, em, sei lá, uma meia hora de vídeo aí. Duas vezes só que eu usei. Eu achei que eu ia usar aquele braço das mil dobras o tempo todo, mas não. O jogo toda hora traz uma coisa nova, uma novidade, algo legal. O jogo tá muito bom, muito bom. Tá, eu posso... é legal que eu vou derrubar lá mais e... ai, não deu tempo, eu tava jogando as folhinhas. É bom começar dando uma marretada, porque pelo menos um inimigo ele fica já com um certo dano. Se for um inimigo muito forte ainda, line them up. Legal, então vamos mexer esse aqui, pronto. Consegui. Ah, tem mais soldados dessa vez. E não vai dar pra eu derrotar todos com um único ataque. Esse é o fim. É a batalha final. Foi uma honra lutar ao seu lado, Mario. Tá desistindo. Opa, ações. Ei, olha, Mario, a sessão de ações. Isso significa que você tem dois ataques neste turno. Ah, vamos descobrir. Selecione o seu primeiro ataque. Legal. Agora eu posso, por exemplo, girar. Depende da batalha, eu vou poder girar 2, 3, 4 anéis por vez. E posso ter 1, 2, 3, 4 ataques, por que não? Por vez. Bacana. Então agora eu tenho que olhar. Então tem a seção de ações, actions ali, tem a seção de ações. E tem o número de movimentos que eu posso fazer. Então eu tenho que ficar de olho. Quando eu entrar numa batalha, eu tenho que ficar de olho em move e actions. Muito legal que a cada novo Paper Mario, a jogabilidade é diferente, a batalha, o modo de batalha é diferente. E é sempre legal. É sempre algo diferente. Né? Às vezes, sei lá, Assassin's Creed, que é uma série que eu gosto muito. Às vezes eles mudam a mecânica de batalha e não me agrada tanto. Você perde coisa. Aqui não é que você perde, ganha coisas. É sempre diferente e é sempre legal. Claro que a gente tem uma base forte na mecânica do Paper Mario do Nintendo Wii U. Tem uma base forte lá. Tiraram as cartas dessa vez, mas tá muito legal. Por enquanto aqui, eu tô gostando pra caramba. E olha só o que nós temos aqui atrás. Um lago. E eu precisava... eu precisava não, mas eu descobri que a água recupera... recupera os papéis murchos. E eu tenho uma semente murcha que eu preciso levar lá pro vovô. Então acho que é exatamente aqui que eu vou ter que usar essa semente murcha. Mas vou deixar isso pro próximo vídeo, para esse vídeo não ficar muito longo. Então já agradeço pelo like, muito obrigado pelo like. Olha aí, eu tenho 3 coisas murchas que eu vou ter que recuperar aqui nessa água. Não esqueça de deixar o seu comentário, que é muito importante. Deixe seu comentário aí que eu leio todos. E hoje eu vou ficando por aqui, desejando um ótimo dia a todos. E até o próximo vídeo. Valeu, até mais, fui!